objective. Warp drive active.
drive active. T'as fait où, je sais pas. Nervioso. Não sei o que é que vai sair daqui. O que é que vai sair daqui? Será que ele aceita? RSP-754. Bem-vindo para o ar. Estou tramado, não. Estou tramado porque eu não quero ir para... estas coisas, para dizer a verdade, porque sou demasiado level, não tenho dinheiro e espero que tudo. Tenho que começar tudo novo, portanto. Não vou fazer.
fazer isso. Acredito que é tudo buracos negros. That's what she said. Isto vai ser daqueles espetaculares. Já tenho equipamento novo, meu. Mesmo assim. Tenta, então, mas não devia ser mais. Ai, não acredito mais um. Isto é o quê? Como é que sai? Agora 70, porque que eu só tenho 70? Eu era 72. Enganei. Ah, bem, por isso é que está a demorar mais tempo. Simbora. Oi?
Temos 11. Dinheiro 11. Ali roda e aqui roda para o outro lado. E o objetivo é centrar esta caixinha. Espetáculo, não é? Olha para mim, armado em ensinador. Bem, 4:30 é hora de ir buscar uma fresquinha. Onde é que ele foi? É este, não é? Ao pé ali de uma coisa de mining. Um asteroid belt. Espero que seja qualquer coisa boa. Combate sites, pois, mas não pode ser. Não podemos ir aos combate sites. Pá. Para além de não ter armas, tem que ser com calma. Oi? Estamos de volta. Estamos de volta. O que é que eu estava a fazer? Já nem me lembro. Já nem me lembro. Ui, data site, que fixe. Que fixe, finalmente. Sítiozinho para fazer uns euros. Bora. Nice, está a ir bem. Agora com este acho que fica completo. Vamos embora. Vamos embora. Espetáculo. Warp drive active. Ah, porcarias. É o quê? Data analyzer, ok.
Temos um Data Analyzer, sim. Step call. Data Analyzer. Eu da esquerda. Então, vamos abrir este. Lock target. Então, lock target. Approach. Fomos. Siga. Ah, este. Bora lá, precisamos estar a 5 capas. 8, 7, 6. Deixa eu ver se é possível alguma coisa disto. Para cima, um. Boa. Boa. Sim. Ui, começa bem. Isto é o quê? Fireball? Vixe. Mas para cima. 2. 1. 1. Chave. 4. 1. Este é. Repara. Boa. Bom trabalho. Lutou. Estou a ficar tipo um super expert, meu. Um super expert. Unlock target. Então, block e lock. Um de cada vez, ok. Não pesco um boi disto, mas pronto. Mas porque é que não fazes o approach, meu? Um bocadinho parvo agora. Ai. 7, 6, 5. Ui, já? Ok, boa. Ixi. Ixi. Por cima ou para baixo? Vamos para baixo. Opa, preciso de ajuda. Boa. Ah, estúpido. Boa, acabei de perder. Oh. Boa. Unlock este. Isto é engraçado quando se sabe fazer. O problema é que eu não sei fazer nada. 22 milhões de carga. Oi? O que é isto? Ah, salvados, né? Peixe, tá mal. Olha, boa, este foi mais rápido. Não, pois, claro. Tá bem. Agora. Warp drive active. Warp drive active.
Combat site, nope. Drive active. Dun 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 dun. Plum plum. Warp drive active. Não pudesse fazer nada. Volte a fare niente. Warp drive active.
Ixi, já fiz a geneira. Sair daqui. Deixa lá ver se ele se mexe. That's what she said. Porque não parece que ele foi gigante a voltar agora. Anda com isso. Não tenho certeza se estou bem, se estou mal. Pois. Ui, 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 que bom, que bom, que bom, que bom. Canecos, estes tipos a fazerem isto assusta. Opa, já começa. Agora assustei um bocadinho. Outra coisa. Isto é tão horrível.
Silence, please, meu. Ai. Ui, então. Finalmente. Warp drive active. Drive active.
Olá, estou para dar o meu Benfica agora? Não sabia. Vamos ter que terminar já a seguir este. Tenho que ir ver o meu Benfica. Então, bem, alguém apanhou primeiro que eu. Bem, maldinha, muito obrigado por terem estado aqui. Vou ver o Benfica, venho mais daqui a bocadinho. Um grande abraço a todos. Adeus e um queijo.